E aí galera, tudo certo? Bom, um videozinho bem rápido aqui fora de hora para poder falar do meu principal herói no Overwatch, que é o Roadhog, tá bom? A gente tem novidades sobre o rework dele. A Blizzard fez um post no Instagram hoje mesmo mostrando algumas coisas, tá bom? E uma coisa que chamou muita atenção foi a nova habilidade que ele vai ter, beleza? Que se chama Pigpen, tá bom? Seria algo como caneta do porco, que nome, hein? Mas enfim, a descrição dela é o seguinte: basicamente ele vai lançar uma armadilha, tá bom? Que vai danificar e deixar mais lento os inimigos próximos, beleza? É basicamente essa habilidade que ele vai ter de nova, tá bom? Ele vai ter algumas mudanças aí também na arma principal, beleza? E na cura dele. Eles não explicaram exatamente como vão ser essas mudanças, mas no final do post tá escrito Go Live Tomorrow, tá bom? Então eu acho que vai chegar amanhã, pessoal. Eu não manjo tanto de inglês, se possível deixe aí, tá bom, nos comentários o que quer dizer exatamente isso. Mas eu acho que vai chegar amanhã sim, porque eles falaram que ia chegar no meio da temporada. E a gente já tá no meio da temporada. E aí, Zorak, tá empolgado? O que que tu tá achando e tal? O que que vão fazer aí com o Rogue? Tu joga de Rogue há tantos anos. Mano, é o seguinte, eu tô assustado, tá bom? É, porque eu não sei o que vão fazer com o Rogue, cara. Olha, pior do que ele tá, não tem como, tá bom? Eu tô com medo de tirarem a essência do boneco. Eu acho que eles não vão fazer isso, porque não falou nenhuma mudança no gancho, tá bom? Porque a essência do Rogue é o gancho, mano. Tirou o gancho, acaba com o personagem. E outra coisa, demorou esse tempo todo pra ganhar uma habilidade nova, mano? Sério? Mas enfim, cara, eles fizeram os testes deles e tal. Não vou criticar nada porque eu não vi, mas só tô tipo, pô, tanto tempo pra ganhar uma habilidade. Mas enfim, espero que ele esteja protegendo o time mais, tá bom? A gente vai ver isso tudo amanhã, então fiquem ligados no canal que eu vou postar cada detalhe aqui do Rogue, tá bom? É vídeo que eles falaram, se o Rogue chegar amanhã, vou postar amanhã, tá bom? Então, até a próxima aí, tchau, tchau!